Pessoal, aproveitando que eu estou aqui num ambiente bastante propício, né? Estou substituindo a veterinária Kátia, que retorna hoje de viagem. E eu já filmei aqui o consultório dela, depois vou mostrar para vocês um tourzinho rápido pelo consultório. Eu vou dar 5 dicas para quem tem pet em casa, ok? A primeira dica: ame-os muito. Desce com eles, brinque com eles, leve eles para passear. Aproveite esse momento, que ele é único. Ele é muito bom, ele faz muito bem tanto para você como para o seu pet. E, se possível, não deixe de registrar. Use qualquer máquina fotográfica. Registre esses momentos. Quando você for mais velho, você vai gostar de lembrar e de ver as fotos, ok? Segunda dica. As vacinas, pessoal, não deixe de vacinar seu cão e seu gato. Tem a vacina da raiva, tem as vacinas óctupla, que protege contra várias doenças. Elas são renovadas todos os anos. Então, dá uma conferida, verifique a carteirinha de vacinação dos seus pets, se está tudo em dia. É uma segurança a mais, ok? Terceira dica: a alimentação. Atualmente, as indústrias de ração, elas são bem qualificadas, né? E oferecem produtos de qualidade. Então, ela tem todos os nutrientes elencados na dosagem certa para cada animal, para cada fase, né? Cada peso. Então, verifique a tabela nutricional atrás do pacote de ração, para você ver se quanto mais informações tiver o pacote de ração, mais informações você vai ter a respeito, né? Então é interessante você verificar sempre, observe o peso do animal, a quantidade certa, para não dar nem de mais nem de menos, e a faixa etária, né? Animal filhotinho, ele vai precisar de uma ração mais macia, porque as dentes dele são frágeis. Quarta dica: a água. Ainda mais no verão, a água tem que estar sempre disponível e fresquinha, né? Você tem que trocar, se possível, 3 vezes ao dia. Deixar ela na sombra e verificar se o animal está ingerindo. A água é muito importante para a saúde. Quinta e última dica. Observe o comportamento do seu animal. Ele vai demonstrar sinais quando ele não estiver bem. Fique atento. Os filhotes costumam ser bastante brincalhões, têm energias a mil, né? Tem muita energia para gastar. E observe qualquer mudança de comportamento. Ou ficar quieto no canto, ou ficar latindo de modo diferente, ou remendo, ou te olhando de forma triste. Verifique o que pode ser e, na dúvida, leve para o veterinário. Só ele vai ter condições de avaliar melhor seu animal e prestar um tratamento de acordo com cada caso, ok? Obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, coloque no comentário que eu respondo. Não deixe de visitar o meu blog. O meu blog é só sobre fotografia de animais. Beijão pra vocês. Até.